Bem-vindo à Fórmula 1! Parece que todo mundo está falando desse seu rival novo. Que estão os detalhes? Oi, como vai? Só vim passar seus objetivos de classificação nesse fim de semana. Bem-vindos de volta a Sochi! Está quase na hora de acompanhar a movimentação no pit lane, com os carros prontos para começarem a disputa pela classificação. Esse é o tipo de pista que devora os pneus traseiros. Pelo menos é o que dizem os pilotos mais experientes do que eu.
Essa pista envolve tanto as características do carro quanto o estilo do piloto. Muitas saídas de curva de baixa velocidade, o que significa uma carga de energia exercida sobre os pneus traseiros. Os pilotos precisarão balancear a aceleração para não girar os pneus traseiros demais e derrapar, o que aqueceria e sobrecarregaria os pneus traseiros. Está montado para a corrida de amanhã, mas antes de terminarmos, vamos lembrar os três primeiros. Uma Williams, Raikkonen e Sebastian Vettel. A classificação está terminada. Agora só falta a corrida. Vamos transmitir o grande prêmio ao vivo amanhã. Não perca! Como você tá? Tem informações sobre os objetivos para a corrida. Lembre-se bem delas.
Boa tarde! Estamos em Sochi, nos preparando para o Grande Prêmio da Rússia. A disputa pelo campeonato ainda vai continuar, mas não espere nada comum deste circuito que estreou em 2014 e já recebeu momentos clássicos. Construído às margens do Mar Negro, o Autódromo de Sochi é um percurso de 5,8 quilômetros ao redor de alguns dos locais construídos para os Jogos Olímpicos de Inverno de 2014. Os muros próximos podem tornar as ultrapassagens mais desafiantes, mas com 56% do percurso da volta sendo totalmente reto, não vai faltar velocidade. Esta é uma arena digna para a divisão máxima do automobilismo. E junto comigo para comentar tudo está ninguém menos que Anthony Davidson. Acho que este foi um circuito que na inauguração não começou muito bem, mas desde então vem atraindo a torcida e se tornando um evento popular. O que você acha que mudou? Isso só mostra a importância de resolver problemas conforme eles são descobertos o mais rápido possível. Como era tudo desconhecido em 2014, as opções de pneus eram muito conservadoras, o que não permitiu muitas estratégias diferentes. Então os pilotos estavam por conta deles a corrida toda. Mas foi um grande aprendizado, e no ano seguinte, tivemos um grande prêmio empolgante, com disputas pelo pódio até a última volta. Então espero ver mais disso neste ano. Aqui é o Jeff, está me ouvindo? Não estamos começando onde esperávamos, então você precisa ser agressivo hoje e forçado a entrar no grid. Antes da largada, vamos lembrar o treino de classificação de ontem e ver o grid de largada. Hoje é Kimi Raikkonen que larga da pole com Sebastian Vettel largando ao lado. Percorrendo o restante do grid temos Hamilton, Ricardo, Max Verstappen e Alonso, Button, Rosberg, Sainz e Romain Grosjean. Uma Williams, Massa, Sérgio Pérez e Kvyat, Hülkenberg, Gutierrez, Pascal Wehrlein e Marcus Ericsson, Magnussen e Nasser, Julian Palmer e Rio Harianto completa o grid. Está quase na hora das luzes se apagarem, então vamos para a pista. Yeah.
atingição da faixa ideal de temperatura.
estamos satisfeitos por estarmos nos pneus certos agora. Thank you.
Estamos em torno de 4 voltas de combustível.
absolutamente incrível, simplesmente sensacional. Muito bem. Então é mais uma vitória fantástica da Williams. Anthony Davidson, o que você acha que fez a diferença hoje? Bom, quando se ultrapassa tanta gente, espera-se vencer a corrida. Esse carro foi muito eficiente no vácuo dos adversários hoje. E a equipe está contente por ele não ter fritado o motor depois de tanto tempo no ar quente dos outros carros. Ele teve muita confiança para usar os pneus no limite, especialmente na entrada das curvas, o que permitiu atrasar freadas e conseguir ultrapassagens empolgantes. E agora estou vendo os pilotos saindo para vir ao pódio. Foi um desempenho sublime da equipe, resultado de muito trabalho duro. A Williams é a vencedora hoje. Depois desta etapa do Campeonato Mundial, as coisas estão assim na tabela dos pilotos. Depois desse grande prêmio, temos um novo líder na tabela do campeonato. Vamos então falar do melhor piloto hoje, Anthony Davidson. Quem você indica? Para mim, acho que é o piloto da Williams. Ele insistiu, persistiu e conseguiu um desempenho fantástico. Foi muito bom de assistir. Agora vamos ver a classificação dos construtores. Vimos uma queda de desempenho para a líder do campeonato. A vantagem dela sofreu um golpe tanto. Enquanto isso, a Ferrari melhorou sua posição. Foi um bom fim de semana para ela na disputa pelo campeonato. Chegamos ao fim do Grande Prêmio de hoje. Ente e eu dizemos até logo. Nos vemos da próxima vez. Thank you.